Salve, salve, gamers! Vocês estão de boa? Eu, o gamer Gui Shooter, vou jogar o game Retro Crystal Castles. Galera, esse jogo é do arcade e ele foi lançado na década de 80. Para iniciar a partida nesse game, galera, é necessário inserir uma ficha, que é um crédito. É o que eu vou fazer agora. Pronto, já inseri virtualmente e agora sim, bora começar. Eu controlo, galera, esse urso. E tenho que coletar as joias, que são esses pontos vermelhos, para poder obter pontos. Os inimigos também vão coletando. E aí eu deixarei de obter pontos. Vem pra cá, vem. Oi! Dei um super pulo. Pronto. Avancei de estágio. Tem como mover o personagem devagarinho. E também tem como movê-lo rapidão, que ele fica totalmente descontrolado. As árvores ali querendo me empanhar. Ai, peguei o caldeirão. Que valeu 1000 pontos. Oh, deu um super pulo sobre a árvore e ela encolheu. Opa, as duas também. Ai, não. Quase. Que me encostou em mim. Toma. Ai, você não. Olé. Ai, eles coletaram pra mim. Que beleza. E avancei. Só que deixei de obter pontos. Não, não entra não. Desce aqui, ô puro osso. Sai daí de cima. Ah, tá coletando os bagulho pra mim? Ah, quando pega esse bagulho. Não, não entra aí não. Fico vulnerável. Fico invencível, melhor dizendo. Ah, esse bagulho que vem ali. Olha lá. Vai. Dá pra ter subido ali. Não. Um toque esse somzinho. Esse bagulho desce. Sai daí, puro osso. Sai daí, fica guardando o caixão. Sai daí, puro osso. Aí ele saiu. E agora vem atrás de mim. Ai, o bagulho encostou em mim. Que bagaça. Morri. Estavam guardando o caixão. Fazer o quê? Ah! Vou morrer. Ah, o bagulho foi lá pra cima. Qual foi? Vai, pega aí o bagulho, vai. Ele tá pegando por mim. Peguei. Ah, já apareceu lá em cima o bicho, ai. Opa, driblei ele, que beleza. Não, subi, isso. Sobe aqui, vem, isso. Valeu, plataforma. Os bichos estão guardando o caixão. Ai, vou morrer. Morri, mas peguei os bagulho. Peguei. Pronto. Avancei mais uma vez. Vai ficando cada vez mais difícil. Ai. Ai, o bicho veio muito rápido. Ai, galera.
Game over. Vou jogar mais uma partida, galera, pra ver se eu consigo avançar. Vou botar nome, não? Deixa tudo lá mesmo. Não! Ah, a sensibilidade do controle é muito sensível, galera. Que eu fui direto. Encostei no inimigo. Que absurdo. Ah, pegou tudo por mim. Morri no primeiro estágio. Que vergonha. Oi. Peguei o caldeirão. Oi. Pronto. Foi. Às vezes coloca pra um lado, galera. E vai pra baixo, pra cima. Ou bota pra cima, pra baixo e vai pro lado. Por causa da sensibilidade do controle. Que é muito grande. Vai, subir. Ai, pulou, subiu junto. Ai, o bicho vai vir. Ah, ele veio, não sabia que ele ia cair aqui em cima. Aqui em cima onde eu estou, não. Que bagaça. Desce, Puroso. Não quis descer, eu tive que subir. Pronto. Eu acho que eu estou na última vida, no último suspiro. Já apareceu, já. Aquele bicho lá. Que me matou anteriormente. Ai, vem essa bagaça pra cá. Ai, desce. Ai, não. Vamos aí. Mãe, tentei pular, mas não consegui. A plataforma não tinha subido ainda. É, galera, game over. Não vou jogar mais não, galera. Pra não prolongar mais o vídeo, mas vocês já conheceram como que é o jogo. Pra quem não conhecia. E quem já conhecia e jogou, pode se relembrar mais uma vez. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com as continuidades das gameplays que estão em andamento no canal. Tamo junto, galera, e partiu!